garrafa de pitu, joga lá na subida. Tá pegando fogo. Vai tentar fazer eliminação. Faz o barulho daqui queimando aí, pai. E o Freck marca. O Pixel, ele deu uma cara, tirou, voltou. Você ouviu de casa o disparo da Alp. Vem mais uma vez o Freck. Puxou a granada. Jogou pra lá, Mamona. Joga mais um. Jogou mais um, o Freck. No meio da fumaça, tomou a bala do Rams. Eu tô aí, Foi né? eliminado o Freck. É o 6º ponto da Royal. Fala galera, Clipado Horrível aqui. Em meus primeiros meses monetizados, eu fiz mais de $1.500 só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então se você quer ganhar dinheiro com internet, YouTube sem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. Abraço!